Aqui, ó. Olha lá, ó. E o Fuke velho não sai da estrada. E o Fuke velho. E o Vicente velho. Dá aquele pau nesse Fuquinho, Vicente. Agora dá de frente com aquele que vem de lá pra cá. Olá, mas quantos você é? Agora com crítica com ele. Ai, me deu. Olá, você vai? Olá! Olá! Vai na boca, vai na boca! E o Fuke velho não sai da trilha de amor. E o Fuke velho! Ah, mas agora que tem, mano! O Fuke vai ter que puxar nós! E, olha! Ah, agora ficou bom! Ai, ai, ai!
Ai, ai, ai. Olha aí, o Fuke foi embora, diabo. O Fuke deu um pau no Arrailuque. Que rumo! Porta aqui, puxa nós, homem! Que rosto! Pergunta carro. Pra quem quer esse Fuke! Dá preço no Fuke, velho! É 4x4, você diabo, você Fuke! Mas é que ele tem dois motores, tem um na frente da reserva ainda! Agora choveu, agora vai! Vai que é teu chão. Acelera. Hahaha.